Mas eu quero começar agradecendo, como só ia acontecer, a Sônia, Técio, Tiago, Juliano e Naldo, que possibilitaram a infraestrutura desse nosso encontro. Mais uma vez, a retórica realista que eu defendo como filosofia e filosofia do direito entende que a realidade é constituída, feita pelo relato vencedor. O relato vencedor não é o consenso, muito menos o consenso racional, defendido por tantos filósofos como Alexis ou Habermas. Nem tampouco envolve necessariamente luta ou competição, como o adjetivo vencedor pode parecer sugerir. Pois ele pode ser obtido por muitos outros meios, como persuasão, sinceridade, solidariedade, mas também simulação, dissimulação e ameaça. Só para dar alguns exemplos das estratégias retóricas que constituem o mundo. Vejam, a retórica realista não quer dizer apenas que o conhecimento do mundo é condicionado pelo aparato cognoscitivo do ser humano, como sugeriu Kant, ou mesmo intermediado pela linguagem, como quer a linguística convencional, ou até Martin Heidegger. Ela quer dizer que a própria realidade é retórica. Todo pensamento, toda percepção humanos se dão na e pela linguagem. A retórica realista entende que compõe a relação do ser humano com o meio ambiente, essa linguagem. Forma-se do conjunto de relatos sobre o mundo que constitui a própria existência humana e seu entorno. A pergunta mesma sobre alguma realidade, entre aspas, por trás da linguagem não tem para nós qualquer sentido, pois o ser humano é linguisticamente fechado em si mesmo, em um universo de signos que não tem acesso a qualquer objeto para além dessa circunstância. Mas isso não significa que a realidade seja subjetiva, pelo menos no sentido de dependente de cada indivíduo. Muito pelo contrário, a maior ou menor realidade de um relato vai depender exatamente dos outros seres humanos, da possibilidade de controles públicos dessa linguagem. É nesse sentido que podem existir, da mesma maneira, demônios, buracos negros, quarks, ego, superego e quaisquer princípios, como o da salvabilidade do crédito tributário, Eurico. Por mais esdrúxulos que sejam esse universo do pan-principiologismo brasileiro. Só que essas regras de controle retórico são condicionadas, circunstanciais e tanto mais mutáveis e ambíguas quanto mais complexo e diferenciado o meio social. Por isso, não se pode dizer que essa retórica realista defenda uma arbitrariedade da linguagem e, no debate jurídico, qualquer forma de decisionismo. Daí sua tese da doutrina, por exemplo, como uma importantíssima fonte do direito, que é uma coisa que não existe praticamente no Brasil. A linguagem tem uma função de controle e a exerce reduzindo complexidade. Logo, não pode ser errante ao talante de cada um. Precisa apresentar regularidades. Mas, repito, essas regularidades são variáveis, imprevisíveis, construídas para as exigências do momento e dependentes do ambiente em que são criadas e atuam. Em outras palavras, a retórica realista recusa as ontologias de objetos evidentes, mas tampouco reduz o objeto ao sujeito, como os filósofos subjetivistas. Ela faz ambos, sujeito e objeto, produtos da linguagem, que o sujeito não domina, porque até mesmo o pensamento de cada indivíduo, para nós, é constituído no controle público da linguagem. Então, a retórica realista se aparta de qualquer forma de objetivismo escolástico, jusnaturalista, científico, porque, ao analisar a questão de que maneira eventos incognoscíveis são transformados em fatos, isso é, relatos sobre esses supostos eventos, ela nos mostra que só conhecemos relatos. Isso em nada muda, vejam como é radical, mesmo nas chamadas evidências empíricas, como a existência da Lua ou a lei da gravidade. Se eu apresento cálculos cuja obediência faz com que a ponte ou o edifício permaneçam de pé, e que, se não forem seguidos, a ponte cai, é muito provável que a crença nesses argumentos matemáticos se torne um relato vencedor. Daí o sucesso da ciência. Do mesmo modo como dizer que Napoleão morreu na ilha de Santa Helena. Mas nada disso é evidente, verdadeiro ou inexorável, ou única resposta correta.
Se a retórica estratégica, isso é, interesses, consensos racionais ou não, ameaças, mentiras, engodos, dissimulações, pretensões de verdade, em suma, todas as formas de narrativas humanas, ou seja, relações retóricas, constituírem a realidade dos relatos vencedores em outra direção, as descrições científicas e suas evidências empíricas podem ser completamente derrotadas e se tornarem absolutamente mentirosas. É assim que não há uma realidade. Por isso o título do livro de um grande pensador alemão, Hans Blumenberg, Wirklichkeiten, in denen wir leben, quer dizer, realidades em que vivemos. E aí, como tem sido então esse relato vencedor no Brasil? Outro pressuposto, colegas, além da retórica realista, que eu quero tomar aqui, é que toda opinião sobre qualquer assunto, mesmo que o próprio orador não tenha consciência disso, está ancorada em alguma visão sobre conhecimento e ética, isso é, em alguma filosofia. E toda filosofia está ancorada em uma antropologia, uma concepção sobre a natureza humana. Eu faço muito aspas assim, sabe, colegas, porque a linguagem é tão ontológica que um retórico não consegue nem falar claramente sobre retórica. Natureza humana, coisa que não existe. Uma grande questão antropológica no debate da filosofia da ética ocidental tem sido aquela: a índole original do ser humano é naturalmente boa e a sociedade o perverte, ou a situação original do ser humano é naturalmente má e a sociedade, entre aspas, também o melhora? Temos aí o confronto das antropologias de Rousseau e Hobbes, por exemplo. Claro que nós vamos apostar na segunda visão, porque as instituições são constituídas retoricamente, não existe nenhuma natureza humana. Logo, as instituições é que predominam. Então essa é a minha tendência. Instituições são criadas, moldadas e dirigidas por nós mesmos. Elas mudam. É curioso como a própria palavra corrupção é de viés russoniano, como se o ser humano tivesse originalmente um estado do bem e daí eventualmente decaísse por via da corrupção, né? Nós aprendemos aqui que inclusive a metáfora vem dessa coisa da velhice, né, do tempo corroer as coisas. E o brasileiro, como ser humano que é, não tem uma antropologia diversa. Mas o seu contexto histórico trouxe nosso país a um relato vencedor, isto é, a uma realidade, no sentido de desconsiderar as instituições democráticas tradicionais. Uma vista perfunctória sobre a nossa história mostra os motivos. As instituições nunca são seguidas ou respeitadas em momentos cruciais. Eu fiz aqui uma pequena digressão histórica, mas por problema da balsa que o Eugênio tão bem falou, que é um relato vencedor, eu vou cortar. Mas se vocês observam, 1822, 1889, 1891, quando Deodoro renunciou à Constituição que fossem realizadas novas eleições, mas Floriano apossou-se do cargo, governou até 94, Getúlio Vargas foi derrotado por Washington Luiz, depois o presidente, Getúlio em 37 suspende as eleições, dá outro golpe, faz o Estado Novo. Aliás, eu particularmente acho impressionante como quase todas as capitais brasileiras, o Recife não, tenham monumentos, avenidas e instituições em sua homenagem. Em homenagem a Getúlio, né? E assim vamos até a época de hoje, como eu disse, até os Três Patetas, Costa e Silva, AV6 e etc. E Pedro Aleixo não assume. Em suma, nessa realidade brasileira, então, eu pensei, as instituições tradicionais jamais tiveram um papel importante. Logo, o direito brasileiro nunca foi dogmaticamente organizado. Ora, se o direito não é dogmático e toda a sociedade tem seu direito, deve haver procedimentos jurídicos específicos, não dogmáticos, não é? Então, inspirado nas lições de Tércio, eu tive aquele meu surto funcionalista, do qual jamais me curei de todo. Eu conheço boa parte da sua obra e um dos livros de que eu mais gosto e que vi nascer no final dos anos 70 junto com seu namoro com Sônia. É sua tese de titularidade e função social da dogmática jurídica. Foi a única concorrente que Sônia teve, né? Ainda hoje. Não, porque hoje houve outros livros, né, Sônia? Eu vou publicar Memórias com o Intelectual. Esse vai ganhar.
E esse livro foi o que resultou do impagável e desapontado comentário do nosso mestre comum, Goffredo da Silva Telles Júnior, mencionado por Eugênio, na discussão da banca que aprovou o Técio no concurso de cátedra. Aspas, e vamos entregar essa cadeira tão importante a um cético. Sabemos disso por inconfidência do professor Reale, né? Porque nem eu nem Técio estávamos presentes, claro. Daí minha tese foi surgindo de que a abundância de procedimentos jurídicos extradogmáticos existentes no Brasil, que Técio e o professor Joaquim Falcão, nos anos 80, investigavam, denominaram direito inoficial. Técio tem um artigo muito antigo publicado sobre isso, bem antes do movimento de direito alternativo. Eu pensei, isso tem que ter alguma função, esses procedimentos extradogmáticos. E eu até publiquei essa tese recomendada pelo professor Robert Alexi, que a detestou, mas isso eu tenho que reconhecer nele, que ele na época começava a despontar na Alemanha, no final dos anos 80, e ele a publicou nessa, para minha honra, na revista Rechtstheorie, fundada por Hans Kelsen e Herbert Hart, que apesar desses nomes, está avaliada no Qualis da Capes, abaixo da revista da Faculdade de Direito de Jacarezinho, no Paraná. É verdade, colegas, é verdade. Então, minha ideia aqui foi trazer para vocês essa antiga tese, que eu acho que continua atual, não por mérito meu, mas porque o Brasil não mudou muito. E eu devo mencionar aqui também Cláudio Souto, que trouxe Luhmann ao Recife em 1983. Então, são as mais variadas as condições para a dogmatização do direito, que Luhmann chama positivação, e eu, por várias razões, prefiro dogmatização. Segundo se enfatizem essas ou aquelas características. Sociedade autopoética, ascensão da lei em detrimento de outras das chamadas fontes do direito, estrutura piramidal do ordenamento jurídico, difusão da comunicação, etc. Mais importante, porém, para o meu estudo daquela época, era o que eu chamava pretensão de monopólio por parte do Estado, que é nesse ponto que o Leviatã se distingue para nós juristas das outras formas de Estado, na produção de normas jurídicas, fixando e modificando as regras por meio de decisões legalmente fundamentadas. Quer dizer, o Estado não cria todo o direito, mas fixa os critérios para que o direito, eventualmente criado por outras instâncias sociais, e decide, em última instância, o que é o juridicamente relevante e aí dentro o que é lícito e o que é ilícito, a ponto de autores como Kelsen reduzirem o direito positivo ao direito estatal. Reduzirem o direito ao direito positivo e o direito positivo ao direito estatal. Em outras palavras, as normas jurídicas são estabelecidas por decisão legal e só por decisão legal são substituídas, institucionalizando a procedimentalização do direito e a sua mutabilidade. Por isso é fácil, a partir daí, perceber que o Brasil não é um Estado nesse sentido da modernidade eurocêntrica. O sistema político e jurídico brasileiro, então, não se legitima pelo procedimento dogmaticamente organizado. O direito não regula a política, mas ambos são regulados por procedimentos alternativos aos dogmáticos fixados pelas democracias modernas tradicionais. E como também foi mencionado aqui por você, não se deve pensar que a simples legalização de determinados procedimentos seja suficiente para transformá-los em procedimentos dogmáticos. Dogmatização é bem mais do que isso. Então, países como o nosso constituem uma estrutura jurídica oficial que apenas se apresenta como dogmática. E nesse sistema, a legitimidade precisa estar garantida por outros meios, já no procedimento juridicamente ou dogmaticamente organizado. Aí eu tentei, como tento até hoje, diferenciar essas diversas estratégias retóricas, listá-las e diferenciá-las. Porque na nossa linguagem comum, elas são muito confundidas, né? Jeitinho, corrupção, simulação, dissimulação, ameaça, engodo, mentira, hipocrisia. Então, o Keith Rosen, um brasilianista, né, da Flórida, escreveu esse livro, The Jeito. Mas temos outros, as exceções às regras, o nepotismo, que já está na carta de Caminha, o subsistema de boas relações, que Luhmann chama subsistema de contato, o clientelismo, as regras processuais de procrastinação, auxiliando os maus, vamos dizer assim, que isso não é muito retórico, mas estou usando essa palavra retoricamente, a ineficácia da lei como estratégia retórica, etc.
E desses procedimentos alternativos, defendi eu naquele texto. O mais importante era a corrupção. Meu texto foi escrito antes do episódio Fernando Collor, Paulo César Farias e a famigerada República das Alagoas, que existe até hoje e cujos crimes, no contexto atual, parecem bagatelas. A tese era simples: a corrupção não é uma disfunção, mas sim um mecanismo de garantir uma legitimação que não pode ser garantida pelas instituições do procedimento dogmaticamente organizado. É a ideia de que ela é um mecanismo de azeitar uma máquina estatal incompetente e unir as elites periféricas subdesenvolvidas em torno do sistema prebendário e predatório de distribuição de dinheiro, vantagens e poder em geral. Torcer e ajeitar, para falar como Tobias, muito antes dessa nossa época, Tobias Barreto. Muito bem, chegando ao fim, colegas, como eu disse, a retórica realista não é objetivista, claro, mas tampouco subjetivista. Radicalmente, né, na raiz, o controle da linguagem cria o real. Se os, aspas, brasileiros e brasileiras não recusam votos a corruptos notórios, furam filas no aeroporto, dirigem no acostamento, assim constrói a realidade. Lourival Villanova, nosso mestre, recusou-se a ir para o Supremo. Hoje mata-se e morre para ir para o Supremo. São pop stars, Mick Jaggers. E o Dr. Jobim foi um dos poucos também que saiu, não é? Assim como agora o Joaquim Barbosa. Então hoje, se os únicos participantes do controle da retórica jurídica são 11 funcionários públicos indicados pelo Executivo, esses artistas pop televisivos, diante dos quais os demais poderes se curvam em subserviência, lamentável. Aí o relato vencedor, a realidade jurídica, num sentido próprio, será mesmo conceder habeas corpus com bases astrológicas. Dizer que vocês acompanharam essa decisão, não é? Dizer que a Constituição nada diz, nós é que dizemos o que ela diz. Ou dizer que, olha, eu olho para o caso e primeiro com base nas minhas convicções, experiência e não pode saber, decido. Depois eu vou achar um fundamento qualquer no ordenamento jurídico para apresentar aos incautos. Isso me parece típico de um direito primitivo. Nosso problema é que a sociedade brasileira é uma sociedade complexa, com todos os problemas daí decorrentes, mas não consegue desenvolver os mecanismos de controle dessa complexidade, sabe? Nós importamos a complexidade e não importamos o seu controle. Por isso, data vênia, que eu vi algumas opiniões aqui em contrário, eu não acredito que a política é assim ou assado. Essa é a diferença entre o cético e o pessimista. O pessimista, assim como o otimista, acreditam que o mundo é assim, a natureza humana é assim. Por isso que eu não acredito em Rousseau. Mas ainda numa democracia, nós podemos escolher melhor nossos governantes do que temos feito até hoje. Filtrar melhor nossas opções, né? Em outro tipo de ambiente, eu quero acreditar nisso. Até Jesus Cristo poderia ser um político. Angela Merkel não parece ter se vendido por dinheiro, pelo menos, a deduzir pela sua casa que nós vimos em Berlim, que é pior do que a minha. É, nós vimos deputados de países ricos vivendo em repúblicas estudantis e lavando suas próprias roupas. Aqui basta a gente acompanhar o discurso dos políticos que escolhemos, como votam, como se adiam, né? Mas isso pressupõe educação, né? E educação pressupõe acabar com as necessidades básicas que geram esse tipo de clientelismo. Que aí o velho Marx tinha razão, nenhum miserável pode ser esclarecido. E nenhum miserável vai poder seguir e tutelar o relato de seus representantes. Essa é a minha utopia. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, João. Você colocou o ponto certo na questão da linguagem, e apenas para lembrar o drama que a gente vive, me lembro um pouco de uma frase do Paul Ricoeur, inspirado no Walter Benjamin, em que, discutindo o problema da tradução, ele diz: a gente tem que separar, à la Saussure, a língua da fala. Quando você traduz
um texto, para um outro texto, em outra língua, diz ele, a gente nunca traduz uma língua em outra língua, isso é impossível. E é impossível porque cada língua, ela se volta para si mesma, ela se fecha dentro de si mesma. O que você traduz são falas, uma língua para fala numa outra língua. E aí começam as encrencas. E ao mesmo tempo, o modo como você regula e tenta entender o que são as falas. É um jogo complexo, não? Esse que você propõe. No nosso caso, não? Enfim, existe um código da corrupção, existe um código da legalidade. Dentro desses códigos, é muito difícil traduzir um no outro. É preciso que surjam as falas, isto é, que alguém haja e que alguém impuna, por exemplo.